Olá, sejam todos muito bem-vindos ao canal da Sleeper Garage. Meu nome é Rafael e hoje vocês vão conhecer essa figura aí, o projetinho da página, meu único carro projeto no momento. Então, vocês vão conhecer hoje o meu Civic EX 1.6 Turbo com Flutter. Bom, por mais que nós não temos muitas modificações na parte externa, a parte do motor não poderia ser mais diferente disso. Aqui está o coração do nosso Hondinha, que é um D16Y8, ou seja, um motor 1.6 com cabeçote VTEC, turbo no miolo original, tá? Rodando com um pouquinho a pressão, coisa que a gente vai discutir muito sobre esse assunto aqui ainda nessa página. Nesse carro eu estou utilizando uma turbina da Auto Avionics, tamanho 4248, com rotor 49 se eu não me engano. Quanto ao coletor, nós temos aqui um coletor da SPA, top mount, né, com a turbina para cima, fazendo com que eu tenha que ter retirado o ar-condicionado do carro, tá? Porque o condensador do ar-condicionado fica bem nessa posição. Temos a pressurização e o escape full inox em 2,5 polegadas com intercooler, tá? Fica escondidinho aqui atrás da grade. Muita gente tira a grade. O mangote na boca da turbina é o que faz a diferença aqui no som desse carro que vocês vão ouvir mais pra frente aí. Então toda a montagem em 2,5 no inox. Bicos são os Bosch 42 libras, tá? Esse carro roda no etanol e roda na injeção original, né? Com o módulo P28, que é o módulo dos Civics um pouco mais antigos. Suspensão é um jogo de coilover da Airlux. E eu não ando com um carro muito baixo, prefiro que o carro seja usável do que ser bonito de estética ou extremamente baixo. O carro é bem confortável, transfere bastante a potência para o chão e é muito, muito bom de curva também. Muita gente também quer saber quem que fez a montagem desse carro. Foi meu amigo, Richard, lá da TK Performance. Ele que é o responsável por criar esses rondinhas em miolo original, aí, bastante deles que vocês viram pela internet. Com certeza passaram pela mão dele lá. O meu é um exemplo. O carro é impecável na rodagem, perfeita. Impossível citar um detalhe, o carro é muito divertido, vocês vão ver. E vamos para a parte mais importante então. Vamos levar o carro para dar uma volta. Isso que vocês vão gostar bastante. Bom, eu tive que sair correndo por causa da chuva, mas eu não podia deixar de agradecer vocês que chegaram até aqui. Não se esqueçam de inscrever no canal, deixa um like, comentem alguma coisa, comentem o que vocês querem ver. Vão ter bastante conteúdo sobre o carro e sobre outros carros de pessoas que eu conheço também. Tem carros bem interessantes. Então é isso, desde já agradeço e continuem seguindo a gente aí. Valeu!